Quais são as melhores dicas que você poderia dar para um ectomorfo? Alisson, na verdade, assim, o formato do seu físico, ele não determina a forma que você vai treinar, ou que você tem que fazer dieta, ou quanto você tem que esforçar, né? Então, o mesmo que eu falo para o endomorfo, vale para ectomorfo, o mesmo que eu falo para ectomorfo, vale para endomorfo. O que acontece é o seguinte: como os formatos físicos são diferentes, existe a necessidade de, no endomorfo, você priorizar e valorizar o que é aquilo que a gente faz para, entre aspas, amarrar a cintura, né? Ou seja, deixar a cintura o mais fininha possível, porque senão dificilmente você vai ter a noção de uma silhueta de um físico trabalhado, de um físico musculoso. Por ectomorfo, o que a gente lembra dele valorizar, né, é o treino de deltóide, para você ganhar mais essa sensação de tamanho, de desproporção, tórax-cintura. Mas, sempre lembrando da cintura, então mantém a cintura, né? Uma coisa que o ectomorfo, às vezes, ele tem um pouquinho de pressa, né? Porque o peso é baixo, então ele vai pegar e fazer o quê? Vai comer tudo que ele vê pela frente para tentar ganhar massa na pancadaria. Aí não é assim, né? Lembra que peso não é uma variação qualitativa, peso é uma variação quantitativa, né? E aí a gente precisa ter esse cuidado de que ganhar peso rápido, provavelmente você está piorando seu físico. E não melhorando, tá?